السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados dos irmãos. No nosso programa do Tafsir, nós tínhamos parado precisamente no quarto versículo do Surat Al-An'am. E hoje vamos iniciar o nosso Tafsir a partir do quinto versículo. E porque há uma forte relação entre o quarto e o quinto versículos, daí precisamos refrescar as nossas memórias em relação àquilo que explanamos nos primeiros quatro versículos deste surat, Surat Al-An'am. Mas o quinto versículo deste surat começa da seguinte forma: Bismillahirrahmanirrahim, وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. Este versículo quinto aparece na sequência e no contexto dos versículos anteriores, desde o primeiro ao quarto versículo, que explanam aquilo que é a base do Islã. E a base do Islã é a crença, é a palavra La ilaha illallah. E todos nós devemos estar lembrados que a estrutura do Islã, toda ela, é suportada por esta base. Portanto, toda a atividade do crente, toda a atividade do muçulmano deve refletir esta base de La ilaha illallah, porque é a partir daqui onde ele sai para, então, viver na prática este Islã. Portanto, os primeiros quatro versículos explanaram esta base, no sentido de identificar que Allah é o único Criador e é Ele que deve ser venerado, que deve ser adorado. Portanto, além de Allah não há mais outro Deus, nem nos céus, nem na terra. Allah é que detém o poder criacional, criou o homem, criou os céus e a terra. Portanto, Ele conhece tudo aquilo que o ser humano encerra, tudo aquilo que envolve a vida do ser humano, quer aquilo que ele oculta, quer aquilo que ele manifesta. Portanto, tudo isto está dentro do plano de Allah subhanahu wa ta'ala. Entretanto, o quinto versículo vem nos explicar uma outra realidade. No cômputo geral, o quinto versículo realça que a manifestação da existência de Allah é algo que até aqueles que acreditam ou dizem que Ele não existe deveriam ter vergonha só por proferir isso. Porque a manifestação de Allah no universo que Ele criou é tão intensa que só alguém, mas a pior das criaturas, é que pode ter a coragem de negar essa manifestação da existência de Allah. É por isso que um árabe beduíno, quer dizer, árabe beduíno para nós seria aquela pessoa lá do campo, sem instrução nenhuma. Portanto, este árabe beduíno, naquela altura já dizia: وَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ آيَا تَدُلُّ عَلَىٰ أَنَّهُ وَاحِدٍ. E em todas as coisas, ele deixou um sinal que indica que ele é único. Nós, quando olhamos para a natureza à nossa volta, olhamos para nós mesmos, encontramos inúmeros sinais que indicam a existência de Allah. Estimados irmãos, realmente sou uma pessoa mal intencionada. Uma pessoa que decidiu
desfazer-se da sua condição humana, é que pode dizer que Deus não existe. É por esta razão que na história da existência da humanidade, os que afirmaram isto, que Allah não existe, sempre foram uma minoria. E mesmo assim, essa minoria podia muito bem gritar para o mundo que Deus não existe, mas lá no fundo, no âmago do seu coração, ele está ciente de que o que está a dizer não constitui verdade. É por esta razão que podemos ver essas pessoas nos momentos de aflição. Por que é que olham para o céu? Por que é que levantam as mãos para o céu? É que Allah subhanahu wa ta'ala deixou vários sinais. Portanto, não é difícil saber que ele existe. A forma como ele nos criou, a forma como nos sustenta, a terra, como, a maneira como foi criada, este universo todo aponta para o seu autor, o seu criador. É por esta razão que os grandes sábios dizem assim: Allah só resplandece nos corações daqueles que o procuram. Então, se você não procura por ele, naturalmente não vais ver nada. Mas para quem procura por Allah, ele sabe que ele existe. Não precisa correr, porque na obra da sua criação há sinais que indicam que ele existe, que ele é único. Nós, quando olhamos para a maneira como até os animais vivem, quem é que controla aquele mundo? O mundo dos astros, quem é que controla? A criação do ser humano, das montanhas, dos mares, dos rios. Este fenômeno, estimados irmãos, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz no Qur'an al-Karim: Maraj al-bahrayn yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Maraj al-bahrayn, ele misturou as duas massas de água. Isto consegue-se ver no delta do Nilo, já para o mar Mediterrâneo, consegue encontrar na linha de separação entre o Oceano Índico e o Oceano Pacífico. São duas massas de água que se misturam, mas nenhuma invade as propriedades da outra, em termos de temperatura, salinidade. Então, só é quem é que colocou esta barreira, sendo duas massas de água, mas a pessoa que vai nadando passa por aí, nem sequer apercebe-se de que ali existe uma barreira divisória. E o Qur'an al-Karim nos fala disso. Quem é que fez isso? Naturalmente, aquelas pessoas, aquela minoria, infelizmente, que procura ocultar a verdade quando ela é tão clara quanto o sol, dizem que, olha, é a natureza mãe. Mas em que parte da natureza mãe é responsável pela criação de tudo isso, de todas as maravilhas? Vejam até as frutas, a medida do açúcar. Reparem que o planeta Terra, grande parte dele é coberto de água. A crosta terrestre constitui uma ínfima parte, é aqui onde nós habitamos. Então, por que que Allah subhanahu wa ta'ala não fez maior extensão da crosta terrestre para acomodar mais os seres humanos? Mas não fez, maior parte do planeta é coberto de água. Então, reparem que a terra precisa da chuva, e a chuva é o resultado da evaporação da água até a atmosfera, que depois deixa em forma de precipitação. Então, quanto maior for o espaço de evaporação, mais rápido será esse processo. É diferente se fosse um espaço pequeno. Quem é que controla tudo isso? No nosso corpo, temos os glóbulos vermelhos, os glóbulos brancos, os anticorpos. Reparem que, por que que o leite do peito de uma mãe é melhor e saudável para a criança do que o leite artificial? Porque o processo de amamentação
não é apenas um momento para a criança se alimentar. Não. É um momento de transmissão de sentimentos. É um momento de transmissão do calor materno para o filho. E com o leite também a criança recebe anticorpos que vão combater as doenças no organismo da criança. Quem é que criou tudo isto? Em que parte? Nunca vão encontrar esses anticorpos fabricados na China ou Taiwan ou made in Mozambique. Não, não existe. É a criação de Allah subhanahu wa ta'ala. A maneira como se gera uma criança no ventre materno. Este processo todo. Então, são sinais. E hoje nós vamos desconhecer tudo isso. Então, é por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala, no quinto versículo, diz claramente: وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ. E não lhes chega nenhum dos sinais do teu Senhor ou do seu Senhor, إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ, sem que eles estivessem distraídos. Quer dizer, sempre que Allah envia um sinal para as suas criaturas, então há muita gente que se mostra distraída quanto a esses sinais. E esta distração, estimados irmãos, às vezes reveste-se numa roupagem numa roupagem científica. As pessoas vão estudar esta distração. Chega na escola, aprende muita coisa, mas nunca se aponta para o verdadeiro autor. E o aluno, se apontar para o verdadeiro autor, vai chumbar. Porque isso já não é ciência, é fanatismo. Eu pergunto, fanatismo por quê? Por que é que nós não apontamos para o verdadeiro autor? Na escola diz que não, é o verdadeiro autor, nós não queremos aqui. Então, em substituição do autor, vamos dizer que foram processos químicos, físicos, que levaram milhares de anos até a coisa se transformar, para se tornar da forma como hoje estamos a ver. A criação do universo, a criação do planeta, eles não dizem criação. Esqueçam-se que a ciência apenas descobre, não cria. Allah cria e o ser humano descobre. Descobre através do conhecimento que Allah concedeu ao ser humano. Estimados irmãos, tudo isto são sinais. São sinais. E o ser humano, quando se descuida das orientações de Allah, aí depois Allah desencadeia essa natureza e deixa à mercê do ser humano. Reparem a questão dos diabetes, por exemplo. A pessoa com diabetes chega a uma fase em que já precisa de insulina. Tem que levar insulina. Mas a insulina é para fazer o que é exatamente? É para manter o equilíbrio do açúcar no corpo. Entretanto, o ser humano nasce já com uma insulina natural. É por isso que nós, quando não temos problemas de diabetes, comemos tudo, é que o próprio organismo já tem insulina natural que mantém o equilíbrio, equilibra o açúcar. Mas chega uma certa altura, e por negligência do próprio homem, às vezes também, então aquela insulina natural que Allah criou deixa de funcionar, então vai precisar de uma insulina artificial para manter o equilíbrio. Então, são sinais que Allah nos dá. Então, وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. O grande problema está em passar despercebido perante os sinais que Allah espalha pelo universo. Este aqui é o grande problema dos seres humanos. E passamos a vida a dizer que não, Deus não existe. Quem já viu? Como é que você vai adorar o que não viu? Esse é o materialismo excessivo. Mas para quem sabe contemplar, sabe perfeitamente que estes sinais indicam e apontam para o Criador. Então é por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَقَدْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ. Eles desmentiram a verdade quando esta lhes chegou. Porque os sinais estão lá. Então, o problema do ser humano não é falta de sinais, mas é falta de vontade. O problema do ser humano não é falta de provas e evidências de que Allah existe. Não. O problema do ser humano é falta de vontade. É a história de quem se fecha dentro de um quarto.
fecha as janelas, as portas, as cortinas e continua a dizer que o sol ainda não nasceu, o sol não existe. O problema não está no sol, o problema está na pessoa, porque no dia que ela abrir a janela, ela há de ver o sol. Mas ele não, fecha a janela, depois diz que não, o sol não existe. Onde é que está? Quem já viu? Eu não estou a ver. Então, nós precisamos abrir as janelas dos nossos corações, as janelas das nossas mentes, para observarmos as maravilhas que Allah colocou neste planeta, que indicam e apontam para a sua existência. Então, desmentir isso sem prova nenhuma, sem evidência nenhuma, diz, فَقَدْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ. Estimados irmãos, muita gente pensa que os cientistas, os intelectuais, são mais inteligentes que os outros, por causa dos estudos. É por esta razão que as pessoas, quando acham que estudaram, sempre são elas que perguntam aos crentes, qual é a prova de que Deus existe? Por que é que não invertemos a situação? Qual é a prova de que Ele não existe? Porque não, tu não és mais inteligente que eu. E eu não sou menos que tu. Portanto, não podemos pensar que a ordem natural da pergunta é esta. Prova lá que Deus existe. Porque aí estamos a assumir que a natureza das coisas é que Ele não existe. Então precisamos provar a sua existência. Não, não, vamos inverter. Prova lá tu que ele não existe. Porque eu tenho provas da sua existência. É a nossa existência, todos nós. Somos provas vivas da existência de Allah. Agora, prova lá tu que ele não existe. Ele vai dizer, o que é que ele vai dizer? Por mais que invoque ciência, não vai dizer mais do que ele simplesmente não conseguiu ver Allah. Então, logo, pela lógica, então tudo que você não consegue ver, não existe. Então, se hoje estou a falar contigo, eu existo porque você consegue me ver. Mas se eu virar-te as costas e ir para casa, já deixo de existir, porque já não me vês. Esta lógica é científica? Não é. Isto não é ciência. Isto chama-se renitência apenas. Não é ciência. فَقَدْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ. Então, eles desmentiram a verdade depois que esta lhes chegou. فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنْبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Mas, dentro em breve, فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنْبَاءُ. Chegar-lhes-ão notícias da veracidade daquilo do qual eles zombavam. Hoje, quando falamos de din, quando falamos da religião, quando falamos da existência de Allah, a tendência das pessoas é de zombarem com os crentes. Veja lá, está aí esse maulana aí, já está a vir. Ah, estes religiosos e estes. Então, tudo que é de din sempre tomamos como brincadeira. Mas quando falamos das outras coisas, tomamos com tamanha seriedade. Então, aqui Allah subhanahu wa ta'ala está a dizer que se hoje zombam, então dentro em breve vocês receberão notícias da veracidade daquilo que, do qual zombavam. فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنْبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Mas já será tarde. Já será tarde. Então, o que é melhor? Gastar o tempo zombando ou aproveitar o tempo para, se for verdade, pelo menos já vais encarar preparado. Vamos supor que esta coisa de Dini, Allah, Jannat, Jahannam, não existe. Vamos supor isso. Não existe. Aqueles que dizem que, aqueles que não acreditam nessas coisas têm razão. Nós que acreditamos estamos errados. O que é que nós perdemos? Porque estas coisas, no mínimo, incentivam para que a pessoa seja uma pessoa honesta, uma pessoa com caráter. Pelo menos é um benefício. Quer dizer, se este dini não nos leva para a Akhira, mas pelo menos no mundo garante a existência de pessoas íntegras. Agora, portanto, se eu seguir, não estou a perder nada. Se aqueles que não acreditam no dini têm razão, eu não vou perder nada.
Porque não perde. Eu passei a vida toda sem beber, sem fumar, porque a religião me proíbe. Vou apanhar doenças por causa disso? Não, estou muito bem. Mas agora, e que tal se nós tivermos razão? Que realmente Jahannam existe, o Jannat existe, Allah existe. Portanto, nós e aqueles que não acreditam no Dini vamos nos encontrar lá. Eles vão sair a ganhar ou a perder? Vão sair a perder. Então, quando começar a ver já o Jahannam, ah, afinal é isto. Então, quer regressar, mas já não pode. Já não pode. Então, é isto que Allah SWT diz, فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنْبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ أَوَلَمْ يَرَوْا كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ مِنْ قَرْنٍ مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ مَا لَمْ نُمَكِّنْ لَكُمْ. Aqui Allah chama a nossa atenção para outro tipo de evidências. أَوَلَمْ يَرَوْا كَمْ أَهْلَكْنَا. É verdade que este versículo, quando foi revelado, dialogava com Quraysh. E Quraysh conhecia perfeitamente o conteúdo deste versículo. Quer dizer, há histórias antigas e há histórias próximas. Há sinais próximos. Quraysh tinha o hábito de viajar, tinha duas viagens. No verão e no inverno. Iam para o Iêmen, viagens comerciais. Caravanas comerciais iam para o Iêmen e depois iam para a Pérsia. E na sua trajetória, eles passavam por aquelas zonas que antigamente eram habitadas por povos, como o povo de Thamud, povo de Ad. E eles conheciam, porque conseguiam ver os vestígios desses povos, que Allah aniquilou, e que tinham mais poder do que Quraysh. Tinham mais estabilidade na terra do que Quraysh. O povo de Nabi Saleh, como Allah subhanahu wa ta'ala descreve, diz que كانوا ينحتون من الجبال بيوتا. Eles faziam suas casas nas montanhas. Não conseguimos perceber qual era a engenharia que eles usavam para fazer casas nas montanhas. Não tinham o equipamento que hoje o mundo tem, mas conseguiam fazer, porque Allah lhes ensinou. Então, eles passavam por estes povos. E nós também podemos, é por essa razão, estimados irmãos, que é muito importante conhecermos a história. A história não é só para decorar, passar de classe, não. É para meditar, é para conhecer os outros povos. Todos nós sabemos, passaram por aqui povos. Os egípcios, com os seus faraós. Até hoje ninguém percebe qual foi a engenharia que foi usada para construir as pirâmides, até hoje. Mas Allah deu a eles essa capacidade. Hoje, quando se fala do naufrágio do Titanic, o que é que realmente aconteceu com aquela grande maravilha do mundo antigo? O que aconteceu com o Titanic, até já fizeram filmes, as pessoas já assistiram, mas nunca ninguém deu-se conta de que havia mais alguma coisa que a história, aliás, os produtores do filme do Titanic não trouxeram. E depois vamos perceber que a mesma técnica foi usada nos relatos históricos. Os faraós tinham um hábito, sabe, no tempo de Nabi Musa a magia era a coisa mais predominante. Então eles usavam muito magia. E quando um faraó morresse naquelas pirâmides, ele ia lá com toda a sua riqueza, mas às vezes eles, em volta da riqueza, faziam essas coisas de feitiços para proteção daquilo. E às vezes era feitiço que durava anos e anos. Os arqueólogos conhecem isto muito bem. E conta-se que naquele navio do Titanic levavam uma múmia também. Há um livro que fala disto, levava uma múmia. E até algumas pessoas acreditam que houve alguma interferência a partir desta múmia, coisas de shirk. E o shirk afeta logo. Bem, temos histórias próximas. Os romanos, os gregos,
grandes potências, como é que entraram em declínio e colapsaram? Hoje nós não estudamos isso. Estamos a falar de quer dizer, quem fala de Roma naquela altura está a falar do mundo mais civilizado, uma potência mundial. Como é que acabaram? Temos a União Soviética, que era uma potência temida. Como é que se desagregou? E nós não estudamos isso. Só ouvimos, olha, afinal aconteceu isto, acabou. Não temos, não criamos esta capacidade de fazer leitura desses aspectos históricos. Então, é por esta razão que os historiadores, quando vão falar, por exemplo, da queda de um povo ou de uma civilização, sempre apontam os aspectos materiais, os fatores materiais que contribuíram na queda dessa civilização, no declínio da civilização. Mas, entretanto, daqui a pouco nós vamos ver o que é que Allah subhanahu wa ta'ala nos diz. Vai nos falar de outros fatores que concorrem para o declínio de uma geração, o declínio de uma civilização, o declínio de um povo. Mais adiante, Allah diz: Alam yarau kam ahlakna min qablihim. Então, eles não viram quantos povos, quantas gerações nós não aniquilamos antes deles. Makkannahum fil ardu min qablihim min qarn. Makkannahum fil ardu. Tinham mais estabilidade, tinham mais poder na terra do que eles. Malam numakkil lahum. Algo que nós não os concedemos. Aqueles povos eram mais fortes, mas caíram nesse declínio. Wa arsalna as-samaa'a 'alayhim midrara. Nós enviamos as chuvas abundantes e essas chuvas permitiram que eles prosperassem. Portanto, tinham riqueza em abundância, mas mesmo assim entraram em colapso e em declínio. E Allah diz: "Wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim." E nós fizemos com que os rios corressem abaixo deles. Riqueza. Hoje temos tantos rios, Rio Zambeze, Rio Rovuma, temos aqui a barragem de Kaorabassa, que gera energia, que até vai para o Zimbábue, vai para a África do Sul e traz divisas para o país. E depois temos lá a bacia do Rovuma, agora já se equaciona a possibilidade de Moçambique ser um dos maiores produtores do gás natural, não é? E nós nos maravilhamos com isso. São riquezas que Allah nos dá, para ver se somos agradecidos. Mas o que é que nós vamos fazer? Não, esta é a nossa tecnologia. O homem dominou a natureza. Nós, pela nossa capacidade, temos isto. E esta é a riqueza que a mãe natureza nos dá. Este tipo de shirk tem suas consequências. Isto é um shirk, mas ninguém se apercebe que isto é shirk. Se você fala às pessoas, olha, isto é um pecado, não podem falar assim, olha, você fica lá com o seu fanatismo, não venha aqui nos incomodar. Nós estamos a falar de coisas sérias. Ah, mas eu estou a alertar também para coisas sérias. Então, o que é que acontece? Os historiadores, quando estudam o declínio dos povos, olham para os aspectos materiais. Ah, este povo foi devastado pela seca, ou aquele povo porque sempre tinha guerras com seus vizinhos, e assim aquele povo acabou. Mas há outros fatores que concorrem para o declínio de um povo, para a queda de uma geração, para a queda de uma civilização, por mais poderosa que seja. E Allah subhanahu wa ta'ala aponta para esse fator quando diz: فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ. Então nós, depois de tanta abundância, depois de tanta riqueza, o aniquilamos por causa dos seus pecados. Que este aqui, fator comportamental, a integridade. Quando as pessoas se degradam moralmente, o resultado é o aniquilamento divino. E hoje nós estamos a fazer as mesmas coisas. Nós, quando olhamos para... Hoje fala-se muito de desenvolvimento econômico. Desenvolvimento econômico. Mas raramente se fala de crescimento econômico. E os economistas sabem perfeitamente a diferença que há entre desenvolvimento econômico e crescimento econômico. A economia pode desenvolver, mas não crescer. Quando é que a economia cresce? Quando se reflete na melhoria da condição de vida
das pessoas. Agora, numa economia que desenvolve e as pessoas continuam sempre na linha vermelha da pobreza, então não há crescimento econômico. Porque essa economia que está a desenvolver em termos de dígitos apenas, não se reflete na vida das pessoas. O que adianta você ouvir que, olha, a economia de Moçambique este ano subiu mais 2 dígitos, quando você não consegue apanhar transporte público condigno? Quer dizer, isso traz-te algum orgulho? Absolutamente não. Então, nós temos que fazer leitura destes sinais. O que é que está a acontecer na nossa sociedade? Muita gente pensa que o desenvolvimento é termos prédios bonitos, arranha-céus, aviões de luxo, mansões, como aquelas mansões que a gente consegue ver no Triunfo, consegue ver no Belo Horizonte e tudo. Diz que este país está a crescer. Não, não está a crescer. Está a degradar. Porque desenvolvimento não é isso. Desenvolvimento é desenvolvimento moral. Quando há respeito entre as pessoas. Não é? Quando há respeito, quando há educação. Isso é que é desenvolvimento. E nós não nos preocupamos. Por alguma razão, diz-se Ministério da Educação e Desenvolvimento Humano. O mais estranho é que a maior parte dos países do mundo, principalmente em África, não tem nem, nesses ministérios não tem nem educação, nem desenvolvimento humano. Só há transmissão de conhecimento só. Criam-se escolas, preparam-se professores, mas vamos lá ver aquilo que é o conhecimento. A pessoa sai dali a saber, não é? Passa de classe, tem diplomas, tudo, mas ele como ser humano mudou de comportamento? Não mudou. Então ainda não sabe. Então, conhecimento, desenvolvimento é isto, desenvolvimento humano, respeito. Hoje, nós temos uma utopia que nós criamos, que o povo moçambicano é muito pacífico, mas de passividade não tem nada. É o povo mais violento. Experimenta só você entrar num chapa, não é? E depois pedir ao cobrador, olha, para lá, vou deixar aqui. Para ouvir já as obscenidades que lhe saem da boca. Você quando entra, é patrão, mas para deixar é um problema sério. Você vai a um hospital, você entra às vezes numa loja ou num estabelecimento ou numa instituição pública ou privada. Você cumprimenta, bom dia, as pessoas, há quem não te responde de vez. Isto é violência. É só ver, mesmo nas vias públicas, se está a andar com o carro, está com pressa, dá sinal a alguém que está lá simplesmente ao telefone, está a andar sem pressa nenhuma, então dá sinal. Começa a te insultar. Passa por cima. Isso é violência. Nós somos violentos, estimados irmãos. Somos violentos. Chega fim de semana, ou mesmo no meio da semana, você quer descansar, o seu vizinho põe música alta, desde as 16 até dia seguinte. Não te deixa dormir. Isto é violência. Mas, entretanto, são pessoas bem vestidas, fatos, tá, bem, com perfume e tudo. Já visitou França, esteve na América, fala bem português, fala bem inglês, tudo, é estudada, tudo. Mas é violento. E chamamos isso de desenvolvimento? Não. Por isso mesmo Allah diz, فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ e nós os aniquilamos por causa das suas iniquidades, por causa dos seus pecados. Estimados irmãos, você acredita mesmo que hoje vais passar pelas ruas de Maputo, cai a carteira, alguém vai te trazer de volta? Não. Melhor esquecer. Mas noutros países acontece. Então, onde é que você consegue ver que este ser humano, o problema está mesmo no ser humano? Ele é que tem que mudar. Você consegue ver quando as pessoas aqui, dentro da cidade de Maputo, se andar de carro, só abre vidro, pá, já lançou garrafa. Bebem, eu até sempre disse que, olha, as fábricas de cerveja têm que equacionar agora a possibilidade de produzir garrafas de plástico. Porque aquela gente, quando bebe, nós estamos em perigo. Garrafas de vidro partem, barulho, deitar lixo de qualquer maneira, mesmo vendo o contentor ali, vai deitar de qualquer maneira. A mesma pessoa, basta atravessar a fronteira, já é outra pessoa. O que é que mudou?
já tem um saco onde vai pôr o lixo até encontrar um sítio apropriado para deitar o lixo. O que é que mudou? É a pessoa, não são as coisas. Porque lá eles não admitem aquele tipo de brincadeiras. Agora, nós aqui vivemos à nossa maneira. Então, nós temos que prestar atenção que estes sinais de degradação moral são indicadores da queda de um povo. São indicadores. Vejam a maneira como encaramos a palavra cultura. Cultura é um conjunto de fatores. É o modo de viver de um povo, suas crenças, sua maneira de educar seus filhos. Tudo isso faz parte de cultura. Nós percebemos a cultura outra coisa. Só cantar e dançar. Só. Já queremos, queremos projetar a nossa cultura. Só vão cantar e dançar. Só. Cultura é só isso. Cultura é uma coisa muito mais do que cantar e dançar, estimados irmãos. Então, quando um povo entra já nesta degradação moral, onde já não há respeito, não há mais nada, então Allah diz, فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ. Portanto, houve povos que foram aniquilados exatamente por causa da crise moral, da degradação moral. Então, os historiadores, nossos irmãos muçulmanos que até estão a fazer história, têm que começar já a fazer a diferença, estudando também esta componente. Os materialistas só estudam os aspectos materiais da queda de um povo, não estudam estas questões. Que este povo entrou em colapso exatamente por causa da degradação, por causa da imoralidade. Quer dizer, numa geração ou numa civilização onde você começa a ver a promiscuidade a subir, o índice da promiscuidade a subir, homossexualismo, gays, lésbicas, por aí em diante. O que é que você espera, em termos de futuro para esse povo? O que é que você espera? E depois de tudo isto, nós temos que acreditar que é normal. Diz que não, é uma orientação sexual. Até desviam. E todos nós começamos a cair já nessa história orientação sexual. Estimados irmãos, as palavras também enganam. Isto não é orientação sexual. O verdadeiro termo é desvio sexual. Desvio sexual. Até o animal não faz isso. Até o animal não faz. E nós somos ditos que não, vocês têm que ser liberais. Ser liberal é o quê? Ser liberal é aparecer uma mulher para a minha casa e dizer... tio, vinha pedir a mão da sua filha em casamento. Eu pergunto, você vai ser minha o quê? Genro ou nora? Que, acabam deturpando até o próprio vocabulário, não sei se é ele ou ela, e dizem que não, é preciso respeitar, mas respeitar o quê? E quando não respeitamos isso, dizem, estes são fanáticos. Então, se fanatismo significa olhar bem as coisas, e liberalismo significa subverter até o vocabulário? Não. Não vamos entrar por aí. فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ. Agora, estas pessoas aniquiladas devem perceber que eles não fazem falta nem sequer à terra. Não fazem falta a Allah, como não fazem falta à terra. Porque as pessoas podem pensar que, bom, se esta geração for aniquilada, a terra há de ficar a chorar. A terra não chora por ninguém. Sabe por quê? É por esta razão que Allah diz: وَأَنْشَأْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ. Depois deles, nós fizemos surgir outra geração. Portanto, a terra nunca vai estar vazia. Você não pode pensar que, olha, agora que eu vou morrer, ninguém mais vai ocupar aqui a terra que vai sair a perder. Não. Você vai. É como se nunca estivesse aqui alguém como tu, porque Allah vai trazer outras pessoas. Isto é assim. Acaba uma geração, entra outra geração. É por isso que Allah diz, وَأَنْشَأْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ. E depois nós criamos, depois deles, قَرْنًا آخَرِينَ, uma outra geração. E as pessoas, quando se trata da questão do tawhid, da questão da crença em Allah, sempre querem coisas materiais. Sempre querem coisas materiais. É por esta razão que Allah diz, وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَوَاسٍ.
E se nós tivéssemos feito descer para ti um livro, ou a revelação, se Allah enviasse numa página, que de repente aparece nas mãos do mensageiro, eles querem uma coisa, um milagre, assim, material. Se Allah tivesse feito surgir logo na mão do profeta um livro ou uma página, falamassuhu bi'aidihim, e se eles tivessem tocado essa página com suas mãos, teriam crido? Não. Laqala alladhina kafaru. Então, aqueles que descreram teriam dito assim: in hadha illa sihrun mubin. Isto não é mais do que uma magia. Então, onde é que está o problema? O problema não está nas evidências. O problema está na vontade da pessoa. Quando o ser humano não quer acreditar, você pode trazer todas as provas do mundo, não vai acreditar. Porque ele não tem vontade, não quer acreditar. Estimados irmãos, nós podemos nos adaptar a tudo isso. É por isso que o Corão e o Karim sempre chama a nossa atenção, a questão da vontade. Quando não há vontade, então você não vai fazer nada. É verdade que o ser humano, naturalmente, não vai dizer que, olha, eu não faço isto porque não tenho vontade. Não, ele vai evocar outras razões externas, fatores externos. Não, não faço isto porque veio da boca de fulano. Eu não vou aceitar aquilo porque veio desta forma. Não, no fundo, ele não quer. Então, aqui Allah está a dizer que, olha, mesmo isso que eles estão, que eles querem, se Allah tivesse revelado as suas palavras logo numa página, e esta página surgisse na mão do profeta, e eles tocassem essa página, olha, está aqui. É a mesma coisa alguém que recebe uma chamada. Não está a ver a pessoa, mas pela voz diz que não. Esta voz aqui é do meu irmão. Mas você tem certeza? Sim, é do meu irmão. Eu conheço muito bem a voz dele. E ele diz o nome e tudo aquilo. Então, depois de tanto tempo falando ao telefone, desliga, diz que bem, mas também podia não ser ele. Porque ele simplesmente não tem vontade em acreditar. Então, Allah dá-nos sinais. E as pessoas pedem sinais. Mas quando começam a ver estes sinais, dizem que não. Isto aqui é uma magia. É assim que eles diziam para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olha, isto é pura magia. Como aconteceu no tempo do Nabi alaihi salatu wasallam, no tempo de outros profetas também, as pessoas pediam milagres, mas quando Allah operava aqueles milagres por meio dos seus mensageiros, eles tornavam-se mais rebeldes. وَقَالُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ مَلَكٌ. Outra coisa que eles pediram ao profeta, e eles desejavam isso tanto, diziam assim: por que que este mensageiro, que diz que é mensageiro de Allah, وَقَالُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ مَلَكٌ, por que que Allah não fez descer um anjo que vem confirmar que ele é mensageiro de Allah? Quer dizer, não basta que o mensageiro venha dizer que, olha, eu sou mensageiro de Allah para vós. Dizem que não, tem que vir alguém que confirma, e esse alguém deve ser um anjo. Então, você diz que recebe Jibril. Então, nós queremos ver esse Jibril a confirmar que este homem é mensageiro de Allah. Isto que eles estavam a pedir, não é porque tinham intenção que, se Allah tivesse enviado o anjo, eles iriam acreditar. Não, era uma forma só de negar. A pessoa, quando quer negar, evoca muitas razões. Evoca muitas razões. Tal como aconteceu com uma ovelha. Uma ovelha que tinha apenas 6 meses de vida. Conta-se que chegou num sítio, queria beber. Não é? Queria beber. Então, põe ali a água fresca. Mas a água vem de cima, está a descer. Assim, em cascata, está a descer. Lá em cima parece um lobo. Quando olha para a ovelha, diz que está ali carne. Disse: vou te comer. E a ovelha pergunta: mas vais me comer por quê? O que é que eu te fiz de mal? Disse: porque sujaste a minha água. Disse: mas a água vem daí de cima para aqui. Como é que eu vou sujar aí?
Disse, mas também tu me insultaste. Se quando é que eu te insultei? No ano passado. Se eu só tenho 6 meses de vida. E no ano passado não existia. Se não foste tu, então foram os teus pais. Diz que eu nasci órfão. Meus pais já morreram. Disse, mas mesmo assim vou te comer. Quer dizer, tem que encontrar algum motivo para devorar. Então, é isso que o ser humano faz. Evoca várias razões só para negar a verdade. Eu não posso fazer o salat porque Allah ainda não me destinou. Não, mas Allah já te destinou, por isso você consegue levantar e fazer o salat. Se não, mas também Allah quer sinceridade. Eu, como sou sincero com Allah, o que é que adianta eu andar ali a fazer o salat e tudo enquanto nem é isso que eu quero? Então, eu sou sincero com Allah. Allah sabe disso. Então, eu não vou fazer só por fingimento. Só esperar o dia que eu me tornar sincero, então vou fazer. E quando é que vai chegar esse dia? Inshallah vai chegar. Quer dizer, ele vai atrás de desculpas só para não fazer o tal salat. Então, os árabes também aqui diziam assim, por que que Allah não fez descer um anjo para acompanhar o mensageiro, este que diz que é profeta, para nos confirmar que este homem aqui é um mensageiro de Allah? Mas o que eles não sabiam é que Allah SWT respondeu-lhes desta forma, وَلَوْ أَنْزَلْنَا مَلَكًا لَقُضِيَ الْأَمْرُ ثُمَّ لَا يُنْظَرُونَ. Eles devem ver os povos passados. Allah não fazia descer os anjos de qualquer maneira. Os anjos, quando Allah mandava Jibril descer não para o mensageiro, mas para o povo, era para aniquilar, não era para confirmar. Muitos povos foram aniquilados assim. Então, o que eles não sabem é que, se eles querem isso, e é misericórdia de Allah, por não ter enviado esse anjo. Porque se Allah fizer isso, fazer descer um anjo para acompanhar o profeta, é que se eles não acreditarem, nesse mesmo dia Allah vai aniquilar a todos. Então, o fato de não fazer descer um anjo é para lhes dar uma chance e eles puderem refletir. لَقُضِيَ الْأَمْرُ ثُمَّ لَا يُنْظَرُونَ. Depois não seriam dados nem um tempo de espera. É por isso que Allah não enviou um anjo. Mas há uma outra razão por que Allah não enviou um anjo. Como? Nabi Muhammad a.s. é um ser humano. Anjo é anjo. As duas naturezas são diferentes. A natureza do anjo não é a natureza do ser humano. Então, o que é que iria acontecer se Allah fizesse descer um anjo? وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا. E se nós fizéssemos descer um anjo, لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا. Este anjo viria na forma humana. Estimados irmãos, quando o Nabi a.s. nos diz que só Jibril só, quando o Nabi saía de Ghar-e-Hira, foi a primeira vez que o Nabi a.s. viu Jibril na sua forma natural, sua forma real, como anjo, ele sentado numa cadeira entre os céus e a terra, os pés na terra, e a cabeça dele desaparecia no horizonte e ele preenchia o horizonte todo. Uma criatura enorme. Agora imagine lá mandar 10 anjos desta natureza para a terra. Haveria espaço para nós vivermos? Ocupavam tudo isto. Então, é por essa razão que às vezes Jibril vinha na forma humana. Portanto, Allah quando envia os anjos, esses anjos, na verdade, quando aparecem, vêm na forma humana. Então, وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا. E se nós fizéssemos descer um anjo, لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا. Este anjo viria na forma humana. Sendo ele na forma humana, لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا, وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ. O que é que iria acontecer? De novo, eles cairiam nas mesmas desconfianças que tiveram em relação ao mensageiro. Como? Diriam assim, imagina o anjo vem na forma humana e diz assim, ô gente, eu sou um anjo, vim confirmar que este Muhammad, a.s., é mensageiro de Allah. As pessoas logo não estariam a olhar para um anjo, estariam a ver um ser humano. Diziam, prova lá que você é anjo. Voltavam na mesma questão, na estaca zero. Então, os problemas continuariam. Portanto, a vinda de um anjo não iria resolver problema nenhum. E os charlatões também aproveitam-se
disso aí. Dizem que eles são poderosos, conseguem mover montanhas, tudo isso, como aconteceu, não sei se foi no Mali, contou-me um amigo, quando estive no Sudão, que havia uma zona onde apareceu um mágico, fazia magia, e as pessoas todas admiravam-se. E às vezes vinham ele a entrar na boca de um camelo e a sair da traseira. Mas como? Sim, senhora. Mas naquela zona havia um álimo. Lá fora, alguém foi falar com o álimo, isso eu espero. Ele há de vir amanhã, não é? Sim. Então o álimo chegou lá, fez dois rakats, pediu a Allah, o Allah abra os olhos desta gente para verem a verdade. E ele disse, olha, posicionem-se aqui, não é? E confiem em Allah. Vamos ver ela fazer esse milagre dele. Então lá viram ele com o camelo, tudo. O álimo já tinha minado também a zona com duas versículos. Então, afinal, não estava a entrar da boca, não. Subia da cabeça do camelo, passava do dorso, descia do outro lado. Esta aqui é magia. Não aqueles milagres que Allah opera por meio dos seus mensageiros. Então, por esta razão, o Islã não baseou os seus ensinamentos nos milagres. É verdade que há muçulmanos que gostam muito disso, esperam sempre por alguma coisa milagrosa. Não é? Ele não vai estudar, não vai estudar. Quer dizer, ou vai à escola, mas não estuda. Diz, vocês vão de ver, porque Allah gosta tanto de mim, vocês vão de ver, eu vou passar, até vou dispensar. Então, quero um duá mágico. Vai a um sheikh, quero um duá mágico para ver, até para futebol também. Vão também contratar um Shaolin para fazer, até para as eleições também. Vão contratar um Shaolin para ver se pode também passar. Mas isto não é Islã. Islã é esforço. Você estuda, passa de classe, isso é que se chama tawakkul. Agora, não é deixar de estudar e ficar a confiar nos feitiços. O chefe vai te dar uma almofada em forma de taúz, olha, quando chegar aí põe debaixo da carteira, vais ver, você já não vai ver perguntas, vai ver respostas, começa a copiar. Isso não funciona assim, estimados irmãos. Não funciona dessa maneira. Nós tínhamos um irmão, naquela altura, nos anos 80, havia sempre rusga, até uma certa hora da noite havia rusga, os milícias, até não era polícia, eram milícias. Passavam, os mais velhos sabem dessa realidade. Era preciso também sair com documentos. Não, mas o outro dizia que não, eu não preciso sair com documentos, vocês já vão de ver. Eu quando saio, Allah protege-me. Mas está bem, sim, Allah vai te proteger, mas leva também documentos. Diz, não precisa. Lá vem um polícia, depois ele entra em pânico, fica a rasca. Mas quando passa pelo polícia, depois o polícia também nem lhe fez nada. Ele passou, mas está todo ele trêmulo. Então, o que é que se passa contigo? Conseguiste passar? Diz que vocês não me conhecem. Quando eu passei ali, recitei um surati assim para aquele homem, não consigo, ficou ali que nem uma estátua. Não é isso que Allah disse. Allah não revelou surati assim para substituir o bilhete de identidade, os documentos. Você leva documentos, recita assim, mas compreendo o que é que o surati assim está a dizer. Então, é por esta razão que nós sempre há uma grande necessidade de conhecermos o nosso dino. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz ao Nabi alayhi salatu wasalam que as pessoas que te desmentem e aqueles que desmentem os mensageiros não são aquelas pessoas que só viveram nos tempos desses mensageiros. Mas em cada época sempre aparecem pessoas que desmentem os mensageiros. Então, Allah diz, consolando o Nabi alayhi salatu wasalam, وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّنْ قَبْلِكَ. Antes de ti, outros mensageiros também foram zombados. فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Mas aqueles que zombaram dos mensageiros depois sofreram as consequências dessa zombaria que fizeram contra os mensageiros de Allah. Então, mais uma vez, Allah subhanahu wa ta'ala diz, قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ ثُمَّ انْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. Caminhai pela terra. Caminhai pela terra, sumanzuru, depois vejam como é que Allah subhanahu wa ta'ala fez com que o final, quer dizer, como é que Allah fez o final daqueles que desmentiram os mensageiros. Então,
Esta é uma das razões de nós percorrermos a Terra, vermos, estudarmos a história. Não é sair só de um país para o outro para ir para o shopping, para ir em diante. É para visitar, conhecer a cultura dos outros povos. O que havia lá? Muitos foram aniquilados também por causa deste comportamento desviante de desmentir os mensageiros de Allah subhanahu wa ta'ala. Então nós aqui vamos parar neste versículo 12 para, insha'Allah ta'ala, na sexta-feira, se Allah nos agraciar com vida e saúde, retomarmos o nosso tafsir a partir do versículo 13. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.